acabei de chegar. O sol está a fugir e a maré a baixar. A 28 de abril de 2014, aqui venho registar um fim de tarde com calma e uma brisa. Para me higienizar. Nestas dunas, com alguma vegetação, embelezam as areias. São claras e douradas quando a luz do sol as faz brilhar, que não é a hora neste momento. Barcos ao longe a navegar. Alguns bem grandes. E outros a pescar. Rastros de aviões no azul do céu. Um tempo ameno de abril, primaveril, quando uma tarde de calor e boas algumas nuvens mais escuras. Mas as temperaturas agradáveis que dão para um bom andar, os meus pés descansar com sapatos cómodos para não magoar e roupa leve e de cores a marcar. Há nuvens douradas pelo sol
e as ondas brilham como espelhos se tratassem. Os raios que estão surgindo, e nas águas emergindo, compreendo para salientar nesta praia de adorar. E em Lessa gosto de estar, como se costuma dizer, já fui muito feliz aqui. Basta que eu esteja bem. E o mar me acompanha. Sem qualquer desdém, por isso aqui estou, junto às águas salgadas. Algumas mais intencionadas. Por aqui me fico. Com um registro único neste dia. Para o calendário, manter o registro do dever.